deixa a cidade formosa morena, linda pequena, e volta ao sertão beber a água da fonte que canta e se levanta do meio do chão. Se tu nasceste cabocla cheirosa, cheirando a rosa do meio da terra, volta pra vida serena da rosa, daquela palhoça do alto da serra. E a fonte a cantar, juá, juá, e as águas correr, chuê, chuê, parece que alguém, e cheio de mágoa, deixasse quem há de dizer a saudade no meio das águas rolando também. Da casinha pequenina onde o nosso amor nasceu. Tinha um coqueiro do lado que, coitado de saudade, já morreu. Tinha um coqueiro do lado que, coitado de saudade, já morreu. Tu não te lembras da jura, ó perjura, que fizeste com fervor. Ah, tu não te lembras da jura, ó perjura, que fizeste com fervor. Daquele beijo demorado, prolongado, que selou nosso amor. Daquele beijo demorado, prolongado, que selou
Thank you.
Manhã clara, sol no oriente, o lenhador diligente ouve-se ao longe a cantar. E os pinheiros mais antigos curvam-se para os amigos num dolente ramalhar. Pinhão geme de dor ante o machado do noite, range a mata sob o açoite de fantástico tropéu. Que os medos e almas penadas vagueiam sob as ramadas no seu fadário cruel. O pinhão sonha no encantamento.
aprendi a fazer carinho pra fazer do brabo manso. Meu boi nasceu de manhã, ó maninha, ao meio-dia se assinou. Às 4 horas da tarde, ó maninha, com 4 touros brigou. Meu boi nasceu de manhã, ó maninha. Ao meio-dia se assinou. Às 4 horas da tarde, ó maninha. Com 4 touros brigou. Thank you.
os engenhos de moer cana no Brasil, disse o poeta, só os nomes fazem sonhar. Esperança. Estrela d'alva. Flor do bosque. Bom mirar. Nos engenhos, também o povo se inspirou compondo cantigas. Engenho novo, engenho novo, bota a roda pra rodar. Engenho novo, engenho novo, bota a roda pra rodar. Engenho novo, bota a roda pra rodar. Engenho novo, engenho novo, engenho novo, bota a roda pra rodar. Trouxe o vapor. As usinas modernas foram substituindo os primitivos engenhos. E com ela se foi a poesia. O engenho maçangana faz 3 anos que não morre. Faz 3 anos, faz 3 anos, faz 3 anos que não morre. O engenho maçangana faz 3 anos que não morre. Faz 3 anos, faz 3 anos, faz 3 anos que não morre.
em muitos pontos do Brasil, ainda existem engenhos primitivos, como aqueles cujos nomes faziam sonhar e que inspiraram cantigas. Engenho novo, engenho novo, bota a roda pra rodar. Engenho novo, engenho novo, bota a roda pra rodar. Meu bem morrer, tô ganhando meu dinheiro, essa dona vai me ser, deixa a canoa correr. Oi meu dinheiro, essa dona,
deixa a canoa correr, lá, lá, ai, ai. Eu desci pro rio abaixo, numa canoa furada, arriscando minha vida por uma coisinha de nada. Podia me levar. Eu não sou tão pequenino que não possa caminhar. Samba do rio, Sadona, vai me ser, deixa a canoa correr. Olê do rio, Sadona, deixa a canoa correr, lá, lá, ia. Oi, companheiro.
Tome cuidado com esse galo pequenino. Tome cuidado com esse galo ganizé. Foi que esse galo belisca, que esse galo pica o pé. Que esse galo não respeita nem manduca nem mané. Tome cuidado com esse galo pequenino. Tome cuidado com esse galo ganizé. Foi que esse galo belisca, que esse galo pica o pé. Que esse galo não respeita nem manduca nem mané. Isso mesmo que eu não quero carrear, o carro vira e o carreiro passa mal. Oi, juvelina, oi, juvenal, tá na hora de tirar leite e os bezerros quer mamar. Por isso mesmo que eu não quero ser carreiro, o carro tomba e eu perco todo o meu dinheiro. Oi, juvelina, oi, juvenal, tá na hora de tirar leite que os bezerros querem mamar. Imagem típica na paisagem rural brasileira. O carro de bois, que vem de remotas épocas históricas, é um paradoxo do primitivismo a serviço do progresso. É quase o mesmo ancestral modelo português. Construída em madeira rústica, suas partes principais são a mesa e o rodeiro. Na frente da mesa, o cabeçalho em forma de lança é o traço de união entre a boiada que puxa e o conjunto rodante. Fueiros, ao longo das bordas, seguram a carga. Recortes em meia lua, os ouvidos, caracterizam o estilo das rodas. E entre um cocão de cada lado, gira o pesado eixo. E ali, segredo oculto entre esse eixo e os calços, ou bem no coração da mesa, é que está a cantadeira ou chiadeira, a voz e a alma do carro de bois, com que ele canta festivo a vencer os caminhos, ou geme dolorido a galgar encostas. A junta de coice, reunindo sempre os bois mais robustos, é que aguenta com o peso maior. A canga vai atrelando os boizinhos dois a dois, pescoço ajustado entre os canzis. A brocha de couro fechando por baixo na barbela dos animais. O tambueiro, no centro da canga de coice, recebe a ponta do cabeçalho. A chavelha desce, travando tudo fortemente e pronto. O carro já pode rodar pelas estradas da fazenda, cantando suas vitórias lentas, porém infalíveis. Alegria do carreiro é ouvir o carro cantar. Põe a cabeça de um lado, deixa o rodeiro penar. Alegria do carreiro é ouvir o carro cantar. Põe a cabeça de um lado, deixa o rodeiro penar.
saudades que eu tenho da aurora da minha vida, da minha infância querida, que os anos não trazem mais. Que amor, que sonho, que flores naquelas tardes fagueiras, à sombra das bananeiras, debaixo dos laranjais. Como são belos os dias do despontar da existência. Respira a alma inocência como perfumes a flor. O mar é um lago sereno, o céu um manto azulado, o mundo um sonho dourado, a vida um hino de amor. Que vida, filho das montanhas, eu ia bem satisfeito, de camisa aberta ao peito, pés descalços, braços nus, correndo pelas campinas, à roda das cachoeiras, atrás das asas ligeiras,
das borboletas azuis. Tirar as mangas, brincava à beira do mar, rezava as ave-marias, achava o céu sempre lindo, adormecia sorrindo. Despertava a regiões da Terra, qualquer que seja o clima, as aves existem e encontram sempre condições de vida. Cada espécie apresenta particularidades curiosas nos hábitos, no canto e na construção dos ninhos, que oferecem as mais variadas formas. O sanhaço, por exemplo, faz um ninho com cuidados especiais em árvores a boa altura. Os ovos, três em cada postura, são sarapintados. Os dois ovos brancos pertencem a qualquer desses pássaros velhacos que costumam aproveitar os ninhos alheios. O João Teneném, ao contrário do sanhaço, gosta de construir o seu ninho em árvores de pequena altura. O ninho é de grandes dimensões, complicado, feito de gravetos, espinhos e até pedaços de arame. Um ninho de tico-tico. A cambachirra geralmente constrói o seu ninho numa cavidade qualquer sob o telhado. Sua postura média é de 5 ovos e a alimentação preferida é de insetos e aracnídeos. Thank you.
muitos outros pássaros procuram as proximidades das habitações humanas para a instalação de seus ninhos, que parecem refletir, na confecção e no arranjo, o próprio espírito de cada espécie. As corujas em geral, excetuando-se a chamada coruja de igreja, pertencem à família dos estrigídeos. Aves noturnas preferem fazer os seus ninhos, que são profundos, em lugares sombrios, especialmente em troncos de árvores. João de Barro, no entanto, apresenta na construção do seu ninho particularidades que constituem verdadeira novidade no mundo das aves. Antes de construir o ninho, o casal procede a inspeções rigorosas e escolhe então o sítio que lhe parece mais agradável e conveniente. Curioso observar que o canto do João de Barro em dueto, no qual a fêmea faz o contracanto, significa o domínio do casal sobre a região onde se localiza o ninho. O João de Barro é cheio de qualidades, inteligente e trabalhador, e se compraz em viver nas vizinhanças do homem. A matéria-prima da construção do ninho é o barro, que é recolhido quando se encontra amolecido pela chuva, ou então, em lugares úmidos, beira de rios, córregos, charcos ou lagoas. O barro é usado de mistura com palhas, crinas e fibras diversas, um verdadeiro barro armado. João de Barro é pássaro essencialmente latino-americano. Pertence à família dos furnarídeos e à espécie dos furnários rufos. Nunca é encontrado nas matas. Prefere sempre o campo e até os centros movimentados.
Como se pode observar, o macho e a fêmea trabalham na construção do ninho e usam apenas o bico, não só para carregar o barro, como para todas as minúcias da construção. Nenhum outro ninho apresenta maior conforto e segurança. Tem a forma típica dos fornos primitivos. Daí a designação de forneiro dada ao João de Barro. É denominado também barreiro em algumas regiões do Rio Grande do Sul. A subespécie encontrada na Bahia e no Ceará é conhecida como Amassa Barro e Maria de Barro. Depois de construída, a casa se apresenta com a solidez de uma verdadeira construção humana. O ninho se divide em dois compartimentos, separados por uma parede, de forma tal que há um corredor de entrada que se encurva até um pequeno buraco de comunicação para a câmara arredondada, onde a fêmea põe e choca os ovos sobre uma camada de ervas secas, crinas e fibras vegetais. As dimensões dos ninhos são, em média, de 25 centímetros de largura, parte da frente, por 20 centímetros de profundidade e de altura. Barro é de cor geral terrosa. O bico é fino e reto, com cerca de 2,5 centímetros. O comprimento do pássaro da ponta do bico à extremidade da cauda é de cerca de 20 centímetros e a envergadura varia de 26 a 28 centímetros.
O ponto de partida para a parede interna que divide as câmaras é cuidadosamente marcado. Observando-se a parede já construída, pode-se melhor compreender o andamento da construção. A construção da casa dura em média de 12 a 20 dias, conforme a abundância ou a escassez do material. A casa só é usada durante a quadra do ano destinada à criação. E nunca ocupam a mesma casa novamente. Na postura seguinte, constroem outra. A entrada do ninho, cujas dimensões variam, é de forma auricular. Acreditava-se que essa entrada era sempre orientada para o lado de onde menos sopra o vento. Observações mais rigorosas provaram, no entanto, que isso não é verdade. João de Baro regula o tamanho das câmaras pelo seu próprio tamanho. Por essa razão, é que ele trabalha de dentro da câmara de incubação para fora. Terminada a construção, o João de Barro prepara o lugar para a postura, que geralmente não passa de 4 ovos, brancos, lisos e sem luz.
A incubação dura cerca de 3 semanas. João de Barro se alimenta e alimenta os filhotes especialmente com insetos e aracnídeos, o que torna a espécie de inestimável utilidade. É comum encontrar casas sobrepostas, mas que são sempre construídas por casais diferentes. No Museu Nacional do Rio de Janeiro, existe um conjunto curioso, encontrado nos arredores de Caxambu, Minas Gerais. O conjunto tem 5 casas sobrepostas e mais um resto do chão com 3 casas, à maneira de um moderno arranha-céu. As entradas se apresentam todas voltadas para o mesmo ponto, pelo fato do conjunto ter sido construído de encontro a uma parede. E assim, o João de Barro continua seu ininterrupto ciclo de propagação da espécie, dando aos campos uma nota peculiar e alegre, despertando sempre curiosidade e admiração. João del Rei, antiga comarca do Rio das Mortes, está situada na zona dos Campos da Mantiqueira, estado de Minas Gerais, num planalto ondulado cuja altitude varia de 850 a 1.200 metros. Fica a 379 quilômetros do Rio de Janeiro por estrada de rodagem. Expandindo-se pelas 2 margens do Ribeirão Lenheiro, o pequeno arraial primitivo foi transformado na 4ª Vila Mineira a 8 de dezembro de 1713. A Ponte do Rosário sobre o Ribeirão Lenheiro, construída nos princípios do século XIX. A Ponte da Cadeia, mais antiga do que a do Rosário, foi primeiro chamada Ponte da Intendência e mais tarde Ponte Nova. Lançada no fim da rua onde ficava a Intendência do Ouro, no local hoje ocupado pelo Grupo Escolar Maria Tereza, é outra bela obra de alvenaria do ciclo do ouro em Minas Gerais.
a casa mais antiga da cidade, na Rua Santa Teresa, e o velho solar do Padre José Pedro, na Rua da Intendência. O Pelourinho, situado no Largo da Câmara e construído em 1812. Nesta casa ainda hoje carinhosamente conservada, nasceu Bárbara Eliodora, a insigne poetisa, esposa do inconfidente Alvarenga Peixoto e, como ele, duramente sacrificada em frutífera tentativa de libertação da terra brasileira. Na Praça Dom Pedro II fica a antiga casa do Barão de Itambé, prestigioso chefe liberal mineiro. Museu Histórico da Cidade. A Prefeitura Municipal na Rua Arturo Bernardes, construída no século XIX. Ali se acha instalada a Biblioteca Municipal Batista de Almeida. A Igreja de Nossa Senhora do Carmo, cuja estrutura atual data do ano de 1800, é considerada uma das mais perfeitas e valiosas do ponto de vista arquitetônico construídas em Minas Gerais. As obras de reforma da primitiva capela, construída em 1733, foram entregues ao grande arquiteto Francisco de Lima Cerqueira. Entre os colaboradores de Lima Cerqueira, figura com importantes trabalhos Antônio Francisco Lisboa, o Aleijadinho, autor, inclusive, da portada da igreja. A famosa imagem do Cristo Inacabado, de autor desconhecido, e um mobiliário em estilo Dom João V. Portão de ferro forjado do cemitério anexo à igreja. A matriz de Nossa Senhora do Pilar, padroeira de São João del Rei, originou-se de modesta capela erigida em 1703 pelos primeiros povoadores do Arraial. Começou a ser edificada em 1721 e a fachada atual data de 1844. O interior da matriz exibe deslumbrante talha dourada, especialmente caprichada no altar-mor. Dois esplêndidos painéis laterais deram origem, em certa época, a uma polêmica entre estudiosos, visto ter corrido a versão, baseada em papéis antigos, de serem obra de Leonardo da Vinci. Os entalhadores que cinzelaram a profusão de enfeites dos altares e os artistas que pintaram essas admiráveis figuras do teto e dos painéis estão ainda hoje mergulhados no anonimato e na dúvida que cerca a autoria dessas inestimáveis relíquias. Thank you.
a igreja de São Francisco de Assis, cuja construção se prolongou por 30 anos e obedeceu a plantas de Antônio Francisco Lisboa. A fachada é prodigamente revestida de ornatos em pedra sabão, sem quebra da harmonia que domina o conjunto. Mor está entronizada a imagem do Senhor de Monte Alverne. A riqueza do lustre e dos altares, a cinzeladura dos ornatos e o capricho artístico dos painéis, estabelecendo um harmonioso equilíbrio entre o interior do templo e suas linhas externas, fazem da igreja de São Francisco de Assis uma das mais belas obras da arquitetura religiosa mineira dos tempos do ouro, da prata e das pedras preciosas. Nacional por direito incontestável, São João del Rei figura entre as principais cidades do Brasil, onde se encontra o que há de mais expressivo na arte barroca de Minas Gerais. Samba
a velha no seu lugar. Veio a mosca lhe fazer mal. A mosca na velha, a velha piar. Estava a mosca no seu lugar. Veio a aranha lhe fazer mal. Aranha na mosca, a mosca na velha, a velha piar. Estava a aranha no seu lugar. Veio o rato lhe fazer mal. O rato na aranha, aranha na mosca, a mosca na velha, a velha piar. Estava o rato no seu lugar. Veio o gato lhe fazer mal. O gato no rato, o rato na aranha, aranha na mosca, a mosca na velha, a velha piar. Estava o gato no seu lugar. Veio o cachorro lhe fazer mal. O cachorro no gato, o gato no rato, o rato na aranha, aranha na mosca, a mosca na velha, a velha piar. Estava o cachorro no seu lugar. Veio o pau lhe fazer mal. O pau no cachorro, o cachorro no gato, o gato no rato, o rato na aranha, a aranha na mosca, a mosca na velha, a velha piar. Estava o pau no seu lugar. Veio o fogo lhe fazer mal. O fogo no pau no cachorro, o cachorro no gato, o gato no rato, o rato na aranha, a aranha na mosca, a mosca na velha, a velha piar. Estava o fogo no seu lugar. Veio a água lhe fazer mal. Água no fogo, fogo no pau no cachorro, cachorro no gato, gato no rato, rato na aranha, aranha na mosca, mosca na velha, velha piar. Estava a água no seu lugar. Veio o boi lhe fazer mal. O boi na água, água no fogo, fogo no pau no cachorro, cachorro no gato, gato no rato, rato na aranha, aranha na mosca, mosca na velha, velha piar. Estava o boi no seu lugar. Veio o homem lhe fazer mal. O homem no boi, o boi na água, água no fogo, fogo no pau no cachorro, cachorro no gato, gato no rato, rato na aranha, aranha na mosca, mosca na velha, velha piar. Estava o homem no seu lugar. Veio a mulher lhe fazer mal. A mulher no homem, o homem no boi, o boi na água, água no fogo, fogo no pau no cachorro, cachorro no gato, gato no rato, rato na aranha, aranha na mosca, mosca na velha, velha piar. Estava a mulher no seu lugar. Veio a morte lhe fazer mal. A morte na mulher, a mulher no homem, o homem no boi, o boi na água, água no fogo, fogo no pau no cachorro, cachorro no gato, gato no rato, rato na aranha, aranha na mosca, mosca na velha, velha piar. Imagem típica na paisagem rural brasileira, o carro de bois, cuja origem se perde em remotas épocas, tem ainda valiosa utilização e muitas vezes se constitui num paradoxo ao acionar melhor do que ninguém, humilde mas invencível, a máquina do progresso. Entre os primeiros veículos que rodaram em chão brasileiro, o carro de bois nele escreveu, com os sulcos paralelos de suas rodas pesadas e maciças, os capítulos iniciais do povoamento e da colonização de nossa terra, participando da evolução do Brasil como importante peça de desenvolvimento rural. Segundo a visão de pintores célebres, a tradição escrita e os costumes, o primitivo carro foi testemunha de momentos decisivos de nossa história, além de lírico motivo pictórico que não escapou aos grandes artistas. A
princípio ele foi uma espécie de rei em toda a vastidão dos campos e serras do Brasil. Aos poucos, todavia, os modernos meios de transporte empurraram-no para os confins das fazendas. E é aí que o vamos encontrar agora. Seu canto inconfundível sugere um hino, cantando glórias e triunfos. A alegria do carreiro é ver o carro cantar. Põe a cabeça de lado e deixa o rodeiro penar. Embora no Brasil, de acordo com as regiões, o carro de boi apresente pequenas modificações, ele possui, no entanto, uma estrutura básica comum. Suas partes principais são a mesa e o rodeiro. As chedas, pranchas laterais que comprimem a mesa, de óleo vermelho ou sucupira, recebem fueiros que suportam as esteiras e as cargas. Vários formatos de recortes, os ouvidos, também chamados ocas, caracterizam as pesadas rodas de angico ou roxinho. O cabeçalho em forma de lança é o traço de união entre a boiada que puxa e o conjunto rodante. Sob a pressão dos chumaços que ficam entre os dois cocões, gira o pesado eixo. Segredo oculto, bem no centro do eixo, no coração da mesa é que está a cantadeira. A voz e como que a alma do carro de bois, com que ele geme dolorido ou canta festivo a vencer caminhos. Na canga de coice, o tamoeiro fica no centro, entre os canzis. Ele, o tamoeiro, se ajusta por trás do pigarro, que fica embaixo, na ponta do cabeçalho, a junta de guia já atrelada. Os bois de coice têm os pescoços ajustados entre os canzis. Brocha de couro fecha por baixo da barbela do animal. A chavelha desce travando tudo fortemente. E o tremendo arranjo de madeira de lei e couro, de destreza de caboclo e força bruta, com suas juntas de coice e torno contra guia e guia, está pronto para rodar, para subir, passar rente a despenhadeiros, varar serras, rolar campinas. O carro vira, o carreiro passa mal. Por isso mesmo que eu não quero ser carreiro. O carro vira, eu perco todo meu dinheiro. Podemos admirá-lo em todo o Brasil, varando as estradas mais rústicas, carregado dos mais variados produtos da terra, indo onde o caminhão não vai, como que zombando do petróleo, trabalhando sem poluir, numa doce mistura de utilidade e poesia, de eficiência e lirismo. Devagar, devagar, vão surgindo os grandes obstáculos. O sucesso da amarra, técnica usada nas inclinações violentas, depende muito da competência do carreiro. É sempre cautelosa pelos perigos traiçoeiros que podem surgir. Ei,
cabo de longos anos de trabalho, depois de conhecer muito carreiro e muita boiada, de vencer ásperas estradas, brejos e perigosos lamaçais, o carro um dia parece que cansa. Mais do que a recuperação, tecnicamente desaconselhável, uma doença de desencanto o atira para fora da estrada, para fora da vida. Morre. É comum, então, vê-lo assim, aqui e ali, num ermo do pasto, num lado esquecido do caminho. É um espectro do valente e alegre cantador de outrora. Seu canto é apenas um eco, uma saudade no infinito. Thank you.